Beleza? Acho que agora a gente já está gravando. Eu vou pedir para todo mundo manter o microfone desligado, porque está acontecendo alguma microfonia e eu não sei de onde ela tá vindo. Mas vamos lá. A gente hoje vai terminar o capítulo 4, né, que é o capítulo que introduz campos elétricos, mais especificamente campos eletrostáticos, que são aqueles campos que estão parados em relação ao espaço, né, em que os campos não possuem alteração no tempo, certo? Então, todas as cargas estão distribuídas e essas cargas estão fixas no espaço e, portanto, a gente não tem alteração da posição dessas cargas e, portanto, o campo elétrico que é gerado em todos os pontos, ele é estático, então, daí o nome, campo eletrostático, certo? Até agora a gente viu duas equações de Maxwell. A primeira delas é a lei de Gauss, né? Só para a gente relembrar aqui. O que que ela é? Ela indica que o fluxo elétrico, e aí a densidade de fluxo elétrico em uma superfície fechada, né, que a gente pode denominar de S, é igual à integral no volume dos geradores de campo elétrico, que são as cargas elétricas, ou V dV. A gente também pode escrever esse cara daqui na forma diferencial, deixa eu só provar que alguém chegou. A gente pode escrever isso também na forma diferencial, que é rho v é igual ao divergente de d do campo d. E d está relacionado com o campo elétrico através dessa equação, né? D aponta na mesma direção do campo elétrico, só que ele retira a influência da permissividade do meio. Certo? Beleza. Essa é a lei de Gauss. Qual foi a segunda lei de Maxwell que a gente viu? É a equação de Maxwell. Desculpa. A segunda equação de Maxwell que a gente viu é a equação de Maxwell para campos eletrostáticos, né? E ela afirma que os campos eletrostáticos eles são conservadores, o que significa que a circulação do campo elétrico ao longo de uma superfície L fechada é sempre igual a zero. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que a energia necessária para levar uma carga do ponto A até o ponto B, ela é devolvida quando a gente traz a carga de volta do ponto B para o ponto A. Ou seja, essa energia aqui, esse trabalho do ponto A para o ponto B, vai ser menos o trabalho do ponto B para o ponto A. Certo? Então, esse cara daqui é a segunda equação de Maxwell que a gente vai estudar. E aqui ela vai ser determinada a equação de Maxwell para campos eletrostáticos, né? Extremamente importante porque para campos eletromagnéticos, esse segundo termo aqui vai mudar e vai ter uma derivada em relação ao tempo, né? Vai ter uma derivada aqui em relação ao tempo. A gente vai chegar lá no futuro, mas por enquanto, como os campos são eletrostáticos, essa segunda parcela é igual a zero. A gente também pode escrever esta equação na forma de rotacional de E é igual a zero. E aqui o zero vai ser um vetor, né? Já aqui o rotacional é um operador vetorial. Então, da forma integral, a gente pode lembrar que o campo elétrico ele é conservativo. E na forma diferencial, a gente pode denominá-lo de irrotacional. Esses dois termos são sinônimos, querem dizer a mesma coisa, que o campo devolve a energia. A gente também criou uma nova variável, né? Um escalar que a gente chamou de potencial elétrico. Eu acho que chegou alguém que eu tenho que aprovar. Isso, Emerson. Pronto. Chegou também, João. Chegou também, Rômulo. Acho que agora chegou todo mundo. Então, vamos lá. A gente criou também uma variável que a gente vai chamar de potencial elétrico. Ela depende da posição. E esse potencial elétrico, em um determinado ponto A, a gente pode dizer que é menos a integral de infinito até um determinado ponto, que aqui vai ser esse ponto R, né? Do campo elétrico ao longo da linha DL, que foi utilizada para trazer aquela carga
do infinito até esse ponto R. Certo? A gente também aqui encontrou outras relações entre o campo elétrico e o potencial elétrico, que é a de que o campo elétrico é o gradiente do potencial elétrico. E esse sinal aqui de menos é para indicar que ele vem desse sinal de menos aqui, né? Certo? Ele indica que a energia necessária para movimentar a carga do infinito até o raio R foi exercida por uma força externa. Então, isso introduz um menos nessa equação que sobrevive nesta relação aqui. Então, vamos resolver aqui um exemplo. Por exemplo, vamos supor que existe uma região em que o potencial nesta região é 10 sobre R ao quadrado seno de teta cosseno de φ. Certo? Então, dado esse potencial aqui numa determinada região, a letra A é determine o vetor densidade de fluxo elétrico nos pontos em coordenadas esféricas 2, π sobre 2 e 0. Então, como é que a gente pode fazer isso aqui, por exemplo? Basta a gente lembrar que V é igual a menos. Desculpa, isso aqui está ao contrário, né? Não é V que é o gradiente de E. É o campo E, que é igual a menos o gradiente de V. Então, a gente pode dizer que o campo E é igual a D sobre epsilon zero. Então, portanto, o meu campo densidade de fluxo elétrico vai ser igual a menos epsilon zero gradiente de V. Vocês estão escutando também essa microfonia quando ela acontece? Bem de longe, é possível que eu seja a pessoa causando essa microfonia, porque todo mundo está com o microfone desligado, mas ela não tinha acontecido nos dias anteriores, né? Bem, enfim, vamos em frente. Beleza, tá normal então, né? Então eu consigo relacionar o potencial elétrico, se eu já tenho o potencial elétrico, eu consigo encontrar o campo D fazendo apenas o gradiente do campo V. Quem é que vai ser o gradiente de V? Esse gradiente de V aqui vai ser dado em coordenadas esféricas. Então, quem é esse cara daqui, né? A primeira coordenada do gradiente é simplesmente del V, del R na direção de R. Mais 1 sobre R, del V, del θ na direção a θ. Mais 1 sobre R seno teta na direção. Sim, tem a derivada parcial. Del V, del φ na direção a φ. Isso aqui dá para a gente lembrar rapidamente, porque cada parcela desse aqui vai ser 1 sobre o fator de conversão, né, que aqui vai ser HI, HJ e HK. Del V, del I, del V, del J, del V, del K. AI, AJ, AK, né? Então a gente consegue construir isso aqui de maneira mais simples, mais direta, né? A vantagem aqui é que eu consigo fazer isso. Eu acho que essa página aqui é infinita, não sei. Vamos descobrir. Vamos descobrir. Então, quem que é o campo, né? O campo é 10 sobre R ao quadrado, seno de teta, cosseno de φ. Então a derivada, essa primeira derivada em relação a R, né? Eu estou derivando, todo mundo aqui é constante, eu estou derivando o R ao quadrado. Então, quando eu derivo esse cara daqui, ele vai dar, vai surgir um menos 2 aqui, e esse cara vai ficar R a menos 3. Então, minha primeira parcela dessa derivada aqui, o meu gradiente de V, vai ser menos. Vai surgir um menos 2, né? Só que eu tenho 10 ali como o módulo desse vetor.
O módulo do vetor não, né? 10 multiplicando ali, uma constante multiplicando o vetor. Então, menos 20 sobre R ao cubo. E o resto é constante. Seno de teta, cosseno de φ. É a primeira parcela desse vetor aqui, né? Derivada desse cara em relação a R. Tudo isso está apontando na direção a R. Mais a segunda derivada, né? Então, aqui, R é uma constante, porque eu estou derivando em relação a θ, né? Então, quem é que vai ser essa derivada aqui em relação a θ? Seno de θ vai derivar como cosseno de θ. Então, vai ser simplesmente 10 sobre R ao quadrado, cosseno de θ, cosseno φ. Só que eu tenho 1 sobre R aqui na equação, né? Então, quando eu tenho 1 sobre R, vai resultar em 10 sobre R ao cubo, cosseno θ, cosseno φ. Tudo isso na direção a θ. Chegou mais alguém? Vamos lá, Maurício. Beleza. Ok, então a terceira coordenada vai ser a coordenada em φ, que é a derivada parcial em relação ao próprio φ, dividido por r seno θ. Então vamos dar uma olhada lá. Na minha equação, a única coisa que está dependente de φ aqui é o cosseno de φ, que quando eu derivo, resulta em menos seno de φ. Então vai ser menos 10 sobre r ao quadrado, seno θ, cosseno φ. Seno θ, seno φ, né? Então aqui vai surgir um sinal de menos 10 sobre r ao quadrado, cosseno. Desculpa, cosseno não, seno. Seno teta, seno φ. Essa é a derivada parcial, né? Aí ainda, tudo isso vai ser derivado por r seno teta. Então, quando eu derivar por r seno teta, eu vou cancelar esse cara daqui com o denominador, e aqui embaixo eu vou ter r ao cubo. Então, já dá para apagar esse cara daqui. Eu vou ter r ao cubo seno φ a φ. Beleza. Então esse aqui é o meu vetor. Só que esse cara daqui ainda é o meu gradiente, né? Quem é que vai ser o meu campo D? Meu campo D é menos epsilon zero gradiente de V. Então, aqui no caso, eu só estou multiplicando todo mundo por epsilon zero. Enfim, aqui já resolveu a questão, né? No caso, ele pede para um ponto específico, que é D, neste ponto, que é quando você substitui R igual a 2, π sobre 2 em θ e zero em φ. Isso aqui é só um valor, né? Isso aqui não é o importante. O importante é a gente chegar aqui nesse resultado. Então, esse campo daqui vai ser 20 epsilon zero sobre r ao cubo seno teta cosseno φ a r menos 10 epsilon zero sobre r ao cubo cosseno teta cosseno φ a teta, mais 10 sobre r ao cubo epsilon zero seno de φ a φ. Beleza? Então aqui é um exemplo de como a gente consegue encontrar facilmente o vetor densidade de fluxo elétrico através do potencial elétrico. Ok. Letra B. Dessa mesma questão. Calcule o trabalho realizado, né? Então, obtenha o trabalho realizado ao se movimentar uma carga de 10 microcoulombs. Então, ao se movimentar uma carga de 10
microcoulombs do ponto A. Então, esse ponto A aqui será 1 no raio, 30 graus no ângulo θ e 120 graus no ângulo φ até o ponto B, que está em raio R igual a 4, 90 graus no ângulo θ e 60 graus no ângulo φ. Tem duas formas de se fazer isso. Uma delas é a gente calcular o trabalho diretamente pela definição da força dL. E aqui vai ser entre os pontos A e B. Sinal negativo, porque a gente está supondo, né, que essa força será exercida por um agente externo. Como é que a gente pode escolher o valor de dL, né? Uma coisa importante aqui é que dL não muda qual que vai ser o valor dessa integral. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: se eu tenho dois pontos A e B, eu posso dividir esses pontos A e B em trechos diferentes. O que isso quer dizer? Então, vamos supor que eu tenho aqui dois pontos A e B. Qualquer trajetória que eu fizer entre A e B vai me resultar no mesmo trabalho. Ainda que eu faça, por exemplo, essa trajetória aqui de A até um ponto C e de C até um ponto B, por exemplo. Então, isso significa que a escolha do meu caminho DL pode ser extremamente útil. Pode ser extremamente útil no caminho que eu vou tomar. Então vamos lá, vamos dar uma olhada no qual foi o caminho que esse ponto percorreu, né? Então vamos desenhar esses dois pontos aqui num espaço, por exemplo, num espaço cartesiano, num espaço esférico. Então vamos dar uma olhada. O primeiro ponto tem raio igual a 1. Eu vou apagar essa equação aqui porque aí fica mais fácil. O primeiro ponto tem raio igual a 1, ângulo θ igual a 30 graus e ângulo φ igual a 120 graus. Então, deixa eu fazer isso aqui em preto. Preto está aqui. Então, em coordenadas esféricas, eu vou ter raio igual a 1, θ igual a 30 graus, né? Então, θ ele desce a partir de z. Ficou parecendo uma letra G aqui, não foi? Y. Θ ele desce a partir de z em direção ao plano xy. Então, 30 graus vai estar neste cone aqui. Então, vai estar aqui neste cone de ângulo 30 graus com raio R igual a 1, né? Então, essa lateral aqui é igual a 1. Com φ igual a 120 graus. Então, eu tenho aqui 90 graus. Então, ele vai estar um pouquinho além dos 90 graus, ele vai estar 30 graus além dos 90. Então ele vai estar mais ou menos aqui nesse ponto aqui, né? Então esse aqui é o ponto A. Quem é o ponto B? O ponto B vai ser quando o meu ângulo θ estiver a 90 graus. O que quer dizer θ igual a 90 graus, né? Θ igual a 90 graus significa que o meu ponto está a 90 graus descendo a partir do ângulo Z, descendo a partir do eixo Z. Ou seja, ele está sobre o meu plano XY, né? Então, esse cara daqui é o θ igual a 90 graus. Ok. Raio igual a 4. Então, eu já posso aqui desenhar meu raio igual a 4 ao longo de um cilindro. Nossa, muito ruim. Deixa eu tentar outra vez. Ok, ficou um pouco melhor. Teve um errinho aqui, mas eu vou fingir que ele não aconteceu. E vou pedir para vocês fazerem o mesmo. Ok.
Ok, beleza. X, certo? Vou completar aqui o X. Então, ok, com raio 4, né? Então significa que essa distância aqui é 4 e o meu ângulo é de 60 graus. Então, 60 graus vai estar aqui, né? Então, mais ou menos aqui. Esse aqui vai ser meu ponto B. Note que de A para B eu posso escolher várias rotas. Há muitas formas de fazer esse caminho de A para B. Uma das formas que eu posso fazer é escolher fazer a primeira rota somente em relação ao raio. Ou seja, eu vou primeiro fazer o meu raio variar de 1 a 4, mantendo θ e φ constantes. Por que que essa é uma boa escolha? Porque para essa rota aqui, eu sei que o meu DL vai ser igual a DR a R. Porque eu só estou fazendo movimento na direção do raio. Aí eu vou. Ok, cheguei no meu raio que eu queria, raio igual a 4. Aí eu posso fazer a minha segunda variação na coordenada θ. Então a minha coordenada θ vai variar entre 30 graus e 90 graus. Então, veja só o que está acontecendo aqui. Na minha primeira variação, na minha primeira curva, eu afasto meu ponto A para um raio igual a 4. Então, eu estou somando mais 3 no raio aqui. Na minha segunda variação, eu estou descendo o meu ângulo θ. Então, deixa eu botar outra cor aqui. Eu estou descendo o meu ângulo θ. E ele vai encostar aqui já nesse mesmo círculo, certo? Então, o que que eu estou fazendo com o meu ângulo θ? Eu estou incrementando o meu ângulo θ de 60 graus. Esse vai ser meu segundo caminho. Então, quem é que vai ser o meu DL no segundo caminho, né? Meu DE, opa! Meu DL no segundo caminho vai ser esse comprimento aqui, né? Que é o meu raio R dθ a teta. Só que esse raio R não é um raio R qualquer. Eu estou fazendo esse caminho agora, ó, em R igual a 4. Então aqui é importante dizer que esse cara daqui acontece em R igual a 4. Ok? Beleza. E agora o que que falta? Falta agora trazer o meu ângulo. Falta agora trazer o meu ângulo φ de 120 para 60. Então, meu terceiro caminho vai ser ao longo de φ. Então, ele vai traçar exatamente o caminho por cima desse círculo aqui, que foi mal desenhado, né? Mas finge que isso aqui é um círculo. Então, o que que está acontecendo aqui? Eu estou decrementando também 60 graus ao longo de φ. Então, minha terceira superfície, eu posso dizer que é uma variação em φ, que vai ser de 120 graus para 60 graus. E quem é que vai ser o meu DL nessa terceira curva? Vai ser ρ dφ a φ, só que ρ não faz parte das coordenadas esféricas, né? Então, agora eu preciso transformar ρ em coordenadas esféricas. E eu faço isso por R seno teta de φ a φ. Todo mundo entendeu a escolha desses caminhos? E o mais importante, né? Porque a gente pode escolher qualquer caminho. Eu poderia, por exemplo, primeiro mover o φ, depois mover o teta. Enfim, eu estou movendo na direção aqui das coordenadas, já que a gente sempre escolhe R teta φ, eu estou mudando em R teta φ. Eu poderia também fazer uma outra curva, por exemplo, eu poderia fazer uma reta de A para B. Mas qual que é a desvantagem de fazer a reta? Porque fazendo a reta, eu não posso aproveitar a minha vantagem da separação dos DLs, né? Eu não posso fazer isso aqui. Eu sei que os meus DLs são esses valores aqui isolados, separadinhos, porque eu estou seguindo curvas ao longo das coordenadas. Se eu não faço curvas ao longo da coordenada, eu não tenho essa vantagem de separar o meu DL. Certo? A vantagem disso aqui é que eu consigo eliminar muito rapidamente
componentes, né? Componentes do meu vetor, certo? E aqui, lembrando que para essa última curva, esse último DL, o meu R é igual a 4 e o meu θ é igual a 90 graus. Certo? Então, isso aqui é importante quando a gente for fazer essas substituições. Então, aqui eu já posso substituir, por exemplo, o meu R igual a 4. Então, eu já sei que o meu DL é 4 dθ a θ. E aqui eu tenho seno de 90 graus, seno de 90 é igual a 1, e o meu raio é igual a 4. Então, novamente, o meu DL foi igual a 4 dφ a φ. Tenho 4 dθ a θ e 4 dφ a φ. Todo mundo compreendeu isso? Como foi que a gente chegou aqui? Deixa eu só olhar o... Ah, Vitor está perguntando onde é que está essa questão. Essa questão é o exemplo 4.12 do livro texto, na terceira edição, tá? Ele está em todas as edições, é um exemplo bem legal. Eu não sei exatamente onde é que está no, no, nas outras edições. Mas aqui na terceira edição é o 4.12. Então, beleza. Essas são escolhas bastante inteligentes. É, quando eu maximizo, eu não consigo ver o relógio. Eu vou ter que desenrolar alguma coisa aqui com o relógio. Vou olhar no celular aqui. Pronto. Beleza, porque aí eu fico controlando o horário para não me atrasar outra vez. Então agora a gente já tem esses caminhos. Quem é que vai ser o meu campo elétrico, né? O meu campo elétrico eu consigo através do meu campo D. Então quem é que vai ser meu campo elétrico? Vai ser D dividido por epsilon zero. Então vai ser aqui, ó, 20R. Enfim, vamos lá, né? Vamos fazer uma próxima página e agora vamos começar a escrever todo mundo de novo. Então quem é que vai ser meu campo elétrico? 20 sobre R ao cubo seno teta cosseno fi. Seno teta cosseno fi a R. Menos, era um menos, eu acho, né? Isso. Menos 10 sobre R ao cubo. Acho que era cosseno, teta, cosseno, fi, né? Cosseno, teta, cosseno, fi. Isso na direção a teta. Mais 10 sobre R ao cubo seno, fi. Seno φ a φ. Beleza, então esse cara daqui é o campo. Então quem é que vai ser o meu trabalho? Meu trabalho vai ser menos a integral entre A e B da força ao longo de uma curva L qualquer que eu agora vou escolher. Eu sei que a minha força, eu posso expressá-la, a minha força elétrica, como a quantidade de carga, né? A carga que eu estou movimentando, vezes o meu campo elétrico. Então, isso agora vai ser útil porque eu vou colocar esse cara para fora da equação. Então, ele vai ser igual a menos Q. E agora vai começar as integrais, né? Então, vai ser a minha integral. Vamos fazer. A primeira integral que a gente escolheu foi quem? A integral do raio, não é isso? E o raio estava variando entre 1 e 4. Então, a integral de 1 a 4 de quem? Do meu campo elétrico interno DL. Mas olha o meu DL aqui. Meu DL está aqui, né? Meu primeiro DL está aqui. É DRAR. Então, quando eu multiplico isso aqui pelo campo elétrico, só vai sobrar a minha primeira coordenada AR. E essa é a grande vantagem da gente fazer isso dessa forma. Eu automaticamente já eliminei toda essa parte da equação aqui, ó, só fazendo uma escolha interessante de quem é que vai ser o meu primeiro DL. Então, esse cara daqui vai ser 20 sobre R ao cubo seno de teta cosseno de φ DR. Opa,
Feio. DR. Ok, mas aí a segunda variação, quem é que foi? A segunda variação foi uma variação em θ. Eu vou fazer aqui a integral de. Vamos ver lá. Quem é o meu DL em coordenadas esféricas para uma variação no ângulo θ? Né? Ele é R dθ a φ. Só que como eu estou fazendo essa mudança no raio R igual a 4, eu já posso substituir aqui na minha equação R igual a 4. Então, é isso que eu vou fazer. Então, eu vou colocar 4 dθ a θ. Quando eu multiplico, quando eu faço aqui o produto interno de dl com meu campo E, então, o que que eu obtenho? Essas duas parcelas, né, a parcelinha R e a parcelinha θ, irão se cancelar e vai sobrar apenas a parcela em... desculpa, a parcelinha R e a parcelinha φ irão se cancelar e sobra apenas a parcela em a θ. Então, beleza. Então, o que que vai ter aqui? A minha parcelinha θ é menos 10 sobre R ao cubo cosseno de θ cosseno de φ multiplicado pelo meu DL. Quem é meu DL? É 4 de teta. Quais foram os ângulos? Acho que era de 30 a 90, não era isso? De 30 a 90 graus. Então, 30 graus a 90 graus. Beleza. Mas a terceira parcela vai ser a parcela relacionada a φ. Quem é o meu DL em φ? É 4 de φ a φ. Então, vai ser minha integral aqui em φ de 120 a 60. Não é isso? 120 até 60 graus. Da minha componente em a φ, 10 sobre R ao cubo, seno de φ, vezes 4 de φ. Ok? Então, tudo isso aqui, faltou fechar aqui. Tudo isso é o meu trabalho. É o trabalho necessário. Então, vamos continuar, né? W igual a menos que multiplica. Aí, quem é essa primeira integral, né? Eu estou integrando em relação a R. Então, essa primeira integral aqui vai dar um fator de r a menos 4, né? Já que eu tenho r a menos 3. Então, quando eu derivo, esse menos 3 vai descer multiplicando e vai sobrar um fator menos 4. Certo? Deixa eu só apagar isso aqui para usar um colchete daquele bonitinho. Pronto, assim vai ficar melhor. Então, a minha primeira integral vai ser menos 60, que vem menos 3 do r ao cubo, né? Vezes o 20, sobre r à quarta, seno de θ, cosseno de φ, de r igual a 1, até 4. Agora, o que que acontece, né? Eu tenho que substituir aqui os valores de θ e de φ. Que valores de θ e de φ serão esses, né? Esses valores de θ e de φ serão no ponto onde eu escolhi fazer aquela curva. Então vamos olhar aqui. Onde é que eu fiz? Que curva é essa, né? É essa curva azul aqui, ó. Essa curva azul que eu estou incrementando 3 no raio. Ela aconteceu em superfícies em que o θ não se mudava e nem o φ. Então meu θ vai ser 30 graus e o φ vai ser 120 graus. Todo mundo entendeu por que que são esses valores? Beleza. Por quê? Porque foi a primeira curva que eu escolhi. Se eu tivesse escolhido variar primeiro θ ou primeiro φ, aqueles valores seriam outros, né? Mas ali naquela curva eu estou variando em θ igual a 30 e em φ igual a 120. Então, esse cara daqui vai ser, na verdade, seno de 30 graus
cosseno de 120 graus, ok? No lugar desses outros dois aqui. Então, deixa eu apagar. Beleza, essa é a primeira integral. Mais. Então, aqui eu estou integrando em relação a θ, né? Então, eu estou fazendo a integral do cosseno de θ, que vai ser simplesmente o seno de θ. Então, esse cara daqui vai ser a integral de menos 10 seno de θ sobre r ao cubo cosseno de φ. Opa, faltou o 4, né? Deixa eu colocar já menos 40, então, aqui. Então, menos 40. Certo? É, menos 40 seno θ sobre r ao cubo cosseno φ. E isso aqui está avaliado de quanto a quanto? Está avaliado em θ igual a 30 até 90 graus. Quais serão os valores de r e de φ neste ponto? Então a gente volta lá para a nossa curva. Essa segunda curva é essa curva verde aqui, né, que está descendo, né? Então nesse ponto aqui nós já tínhamos feito o raio variar de 1 para 4. Então aqui na curva verde, r é igual a 4. No entanto, o meu φ ainda não havia sido alterado, né? Eu só andei a curva em r. Então, meu φ continua sendo 120 graus, enquanto meu r vale 4. Então, aqui, meu r ao cubo vai ser 4 ao cubo. E o meu cosseno de φ será cosseno de 120 graus. Cosseno de 120 graus. E o seno vai variar aqui entre os limites inferior e superior. Mais. Próxima integral. Essa integral agora a gente varia em φ, não é? Então a gente está fazendo a integral do seno. E a integral do seno é menos o cosseno. Então esse cara daqui vai ser 10 sobre r ao cubo vezes menos cosseno de φ. Vezes 4, né? Então deixa eu colocar já o 40 aqui. 40. E o dθ vai ser a minha variação de. Ou, desculpa, o dφ vai ser a minha variação de φ igual a 120 graus até 60 graus. Beleza. Quem é que é o R, né? Quem é que é meu raio nesse ponto? Novamente, meu raio vai ser igual a 4. Por quê? Porque nesta curva vermelha, que é essa última curva DL. Aqui essa curva já é ao redor do raio igual a 4. Então a gente pode substituir aqui diretamente nessa equação r igual a 4. Então novamente a gente vai ter 4 ao cubo. E fecha esse cara daqui. Aquela quantidade de carga é igual a 10. É, 10. Quanto era quanto? 10 microcoulomb, né? Então aqui a quantidade de carga é igual a 10 microcoulomb. E aí vocês vão fazer essa substituição, né? Que aí não, a gente não precisa fazer isso, porque aqui são só avaliações de valores, né? Mas o resultado final é que o trabalho será igual a quanto? Deixa eu ver aqui. É 28,125 microjoule. Trabalho é igual a. Eu já tenho igual aqui. 28,125 microjoule. Fazendo essa substituição matemática toda que vocês viram aqui. Certo? Todo mundo compreendeu como é que a gente faz esse processo? Eu derivei em vez de integrar, foi? Eu fiz besteira aqui, foi? Onde? Na primeira integral, qual?
Na integral em R, certo? Vamos lá. Exatamente, né? Porque R menos 3 eu ia derivar em vez de integrar para dar menos 4. Você tem razão. Então aqui essa integral não vai dar essa quantidade aqui. Espera aí, vamos lá. Então esse cara daqui é a integral de R a menos 3, né? Então essa integral aqui, ela tem que dar alguma coisa no sentido de R a menos 2, que quando eu for derivar. Ele cancela esse termo aqui, então tem que dar menos r ao quadrado sobre 2. Menos, desculpa. Menos 1 sobre 2r ao quadrado. Agora sim, não foi? Beleza. Acontece, tá vendo aí? Ok. Bem, esse resultado aqui ele veio do livro, né? Então ele está corretinho. Só teve esse errinho aqui da integral, mas acho que o resto tá certinho. Então, beleza. Essa é uma forma de fazer, né? Mas tem uma outra forma de fazer, de resolver esse problema. Ah, eu consigo sim. Vou botar ele menor. Existe uma outra forma de resolver esse problema, né? Por quê? Deixa eu só, peraí, tomar água aqui. Existe uma outra forma de resolver esse problema. E é a seguinte. Eu sei que a minha quantidade, meu trabalho, né? É igual a menos que integral de A até B de E dl. Eu já sei que é essa quantidade, né? Eu posso dizer que esse cara daqui é menos que vezes o potencial entre os pontos A e B. Por quê? Porque essa integral aqui, ó, é a definição. Desculpa, não tem esse menos, né? Quem é que é o potencial? Meu potencial é menos que integral de A até B. Não, o que eu estou fazendo aqui? Não tem o quê? Vamos de novo. Meu potencial é igual a menos a integral de A até B de E dl. Então, esse menos integral de E dl vai ser igual a Q vezes o potencial, a diferença de potencial de A até B. Se eu defino esse cara como potenciais como potenciais absolutos, então a diferença de potencial entre os pontos A e B é VB menos VA. Simples assim. Então, meu trabalho vai ser igual a 10 microcoulomb multiplicados por este potencial aqui. Este potencial aqui, essa primeira equação, né, que eu tenho V igual a 10 sobre R ao quadrado, seno teta, cosseno φ, essa função aqui, né? Então deixa eu reescrever essa função aqui. Quem que é meu potencial, né? Meu potencial de R teta φ é igual a 10 sobre R ao quadrado. Seno teta, cosseno φ, não foi isso? 10 sobre seno teta, cosseno φ. Ok, então. Seno teta, cosseno φ. E quais foram os meus pontos? Né? Meu ponto era raio 1, 30 graus, 120 graus, para o ponto de raio 4, 90 graus, 60 graus em φ. Então aqui é só substituir. Quem vai ser o potencial no ponto B, né? Então, 10 sobre 4 ao quadrado, seno de 90 graus, cosseno de 60 graus. Esse é o potencial elétrico no ponto B, menos o potencial elétrico no ponto A. Então, 10 sobre o raio ao quadrado, 1 ao quadrado,
vezes o seno de 30 graus, cosseno de 120 graus. Pronto. Então, essa aqui é o meu trabalho, né? A energia suficiente para levar um ponto, uma carga de 10 microcoulomb entre esses dois pontos. E aí, aqui é novamente uma outra conta que vai dar a mesma coisa, né? Vai dar também, novamente, os 28,125 microjoules. Note que essa forma de resolução é muito mais simples, né? E ela é muito mais simples porque ela não se trata de cálculo vetorial, ela se trata apenas de uma subtração aqui entre um campo escalar avaliado em dois pontos. Certo? Então é muito mais simples, muito mais fácil a gente fazer isso dessa forma. Tá? Então tem essas duas formas aí possíveis de se fazer essa mesma conta. E depois, se vocês quiserem, vocês podem fazer essa substituição aí para ver se os valores realmente batem. Certo? Alguma dúvida com relação a isso? É muito mais fácil. Beleza. E 20 foi esse multiplicando. Faltou um 20 multiplicando, foi, Robson? Naquela mesma integral foi quando eu corrigi, eu esqueci o 20. É aqui. Eu integrei o r ao cubo e esqueci o 20. Tá bom. Então vamos lá. Vou só corrigir aqui para ficar certinho. Então, menos 20. Ok. Beleza. Então a gente resolveu aí de duas formas como é que a gente obtém aí a quantidade de energia. Vamos agora introduzir um novo conceito que a gente vai chamar de dipolo elétrico. O que vai ser o dipolo elétrico? Dipolo elétrico é nada mais do que um par de cargas que estão separadas a uma distância d, que a gente pode representar pelo vetor d, que é o vetor que aponta entre as duas cargas, e uma das cargas tem um valor positivo e a outra carga tem um valor negativo, ambas com a mesma quantidade de cargas, só que opostas. Então, a gente vai chamar esse cara daqui de dipolo elétrico. Vetor D aqui. Por que que dipolo elétrico é importante, né, na física? Porque em muitas situações nós vamos poder utilizar um modelo equivalente de um dipolo elétrico. A primeira coisa que a gente pode pensar, por exemplo, é um par de partículas. Então, se você gera, por exemplo, um par de partículas como um elétron e um pósitron, imagine que a gente conseguiu gerar aqui, com choque, de alguma forma a gente conseguiu gerar um elétron e conseguiu gerar a sua antipartícula, um pósitron. Elas, obviamente, estarão separadas por uma distância d e terão cargas opostas. A gente também pode modelar um átomo dessa forma, né? Porque a gente pode ter, por exemplo, um elétron disperso em uma determinada região e um núcleo. Núcleo desse átomo que vai ser composto por nêutrons e um próton, por exemplo. Então a gente tem duas cargas que podem ser consideradas cargas pontuais e que têm sinais opostos, né? Então a gente pode, por exemplo, utilizar esse tipo de coisa para determinar qual que é, por exemplo, a geometria de como chama? A gente pode usar esse tipo de coisa para determinar a geometria de moléculas, né? Já que a gente pode aproximar as geometrias das moléculas como cargas nas suas ligações covalentes, né? E aí isso é utilizado bastante para determinar essa geometria das moléculas. E tudo isso pode partir de um modelo muito simples, que é o modelo de dipolo
elétrico. Certo? Então vamos primeiro encontrar quem que é o potencial dado por um dipolo elétrico no espaço, né? A gente tinha visto que o potencial dado por um. A gente tinha visto que o potencial dado por uma única carga, potencial dado por uma única carga, podia ser definido, se essa carga estivesse na origem, como Q sobre 4π epsilon 0 sobre R, em que R é a distância entre essa minha carga Q e um ponto de avaliação P qualquer. Essa é a minha distância R. Se eu tenho duas cargas, eu vou ter agora duas cargas, uma delas com a carga positiva e a outra com a carga negativa. Vou apagar esse cara daqui. Como é que a minha situação se torna, né? E aqui eu tenho meu ponto de avaliação, o ponto onde eu vou perceber, né, esta carga. Então, eu vou ter aqui dois raios. O primeiro raio entre a carga e o ponto de avaliação. E o segundo raio entre a minha carga negativa e o meu ponto de avaliação. Eu posso chamar esse primeiro raio de R1 e o meu segundo raio de R2. Então, aqui fica claro que o meu potencial elétrico vai ser igual a Q sobre 4π epsilon 0. Por quê? Porque essa quantidade é igual, né, para as duas cargas, né? Só que a minha primeira carga vai proporcionar um potencial positivo no ponto P. Então, 1 sobre R1. A minha segunda carga vai proporcionar um potencial negativo no ponto P. Então, menos 1 sobre R2. A gente pode reescrever essa equação como Q sobre 4π epsilon 0, fazendo o MMC, né? R1, R2, R2 menos R1. Então a gente pode assim definir o potencial em todos os pontos do espaço. Mas veja só, a gente pode expressar o dipolo elétrico, pode representá-lo de outras formas, né? Que não sejam necessariamente os raios R1 e R2, porque há formas mais simples. Então vamos imaginar que a gente que esse dipolo está centrado na origem, ou seja, existe um ponto aqui intermediário entre os dois, e esse ponto daqui vai ser a origem do meu sistema, a minha origem. Origem. Beleza. Então vai existir um raio que liga a minha origem ao meu ponto P. E mais importante do que isso, eu sei pelas coordenadas esféricas que este meu raio é de fato a coordenada R. Então aqui eu consigo relacionar o meu campo, o meu potencial elétrico no ponto P a esta coordenada R. E aqui nós vamos introduzir um conceito que é bem recorrente em eletromagnetismo, que é o conceito de região próxima e região distante. Na região próxima, a gente vai ter uma influência muito grande dessas posições, mas na região distante, quanto mais R é maior do que D, D é essa distância aqui, né? Refazer D, essa minha distância aqui. Quanto mais R for maior do que D, menor vai ser a importância aqui dessa diferença, né? Dessa diferença entre mais Q e menos Q. Então a gente vai estar mais interessado em avaliar qual que é o potencial elétrico distante do meu ponto próximo, né? Porque da minha região próxima. Porque isso vai simplificar bastante a maneira como a gente trabalha com esses campos aqui. Na maioria dos casos, em eletromagnetismo, nós estamos interessados em saber qual que é o comportamento dos campos elétricos e dos campos e do potencial elétrico distante
da minha carga, né? Porque pense em sistemas de antenas, por exemplo, em telecomunicações, eu estou muito mais interessado em entender como é que esse campo se comporta distante da minha antena do que próximo da minha antena. Então aí surge essa questão de análise de campo próximo e análise de campo distante, ou região próxima, região distante. O que a gente pode fazer aqui? R1 e R2 vão tender um ao outro, ambos vão tender a R, né? Quando o meu ponto P está muito distante. Então, a primeira aproximação que eu posso fazer aqui é que R1, R2 vai ser aproximadamente R ao quadrado. Além disso, eu posso obter aqui a diferença R2 menos R1, traçando um ângulo reto. Então, deixa eu tentar pegar uma outra cor aqui. Eu posso traçar um ponto que faça um ângulo reto entre. Eu posso traçar uma reta qualquer aqui, que parte do ponto da minha carga mais Q até a minha reta R2 aqui. E se ela atingir R2 com 90 graus, eu posso dizer que essa diferença aqui é aproximadamente. Essa diferença aqui é aproximadamente R cosseno de θ. E quem é θ, né? θ é esse ângulo aqui, né? θ. Então, se o ponto está muito distante, eu posso dizer que esse ângulo aqui é aproximadamente θ. Desculpa, que R cosseno de θ? É D cosseno de θ, gente. Não, eu estou viajando hoje. Vamos lá, ó. D cosseno de teta. Então, D cosseno de teta vai ser aproximadamente R2 menos R1. Então, eu posso reescrever essa equação aqui, ó. Eu posso reescrever essa equação como potencial causado pelo dipolo vai ser igual a Q sobre 4π ε0 vezes D cosseno de teta sobre R ao quadrado. Então, esse cara daqui vai ser o potencial dado por um dipolo elétrico distante do ponto onde está esse meu potencial elétrico, certo? Então, isso é bastante importante. Todo mundo entendeu isso? Bem, ok. Então, vamos lá. A gente pode tentar generalizar a compreensão aqui, né, deste campo para dipolos elétricos que não estão na origem. Então vamos primeiro definir o que a gente vai chamar de momento de dipolo. O que que a gente vai chamar de momento de dipolo? O momento de dipolo vai ser uma medida do quão polarizado é aquele par. Bem, aconteceu alguma coisa aqui no meu software e ele parou. Espera aí, vamos lá. Deixa eu dar um ESC aqui, o que ele vai fazer? Eu não sei se eu criei muitas páginas e agora ele travou. Vocês estão conseguindo me ver? Quer dizer, me ver não, né? Vocês estão conseguindo ver a tela? É, não, de fato, o programa fechou. Deixa eu tentar abrir de novo aqui, só um momento. Eu acho que eu criei muitas páginas, então. Ok, voltamos. Lembrar de não criar tantas páginas assim, né? Senão buga o negócio. Então vamos lá. A gente vai criar uma medida de quão polarizado é um par dipolo elétrico. Por quê? Vocês devem concordar o seguinte: quando o meu dipolo elétrico é mais próximo, o que que acontece quando eu escolho um ponto P muito longe?
Esse ponto P vai enxergar essas duas cargas praticamente como se fosse uma carga única de total igual a zero. Então, quanto mais distante eu estou do meu dipolo elétrico, menor deve ser o meu potencial V. O meu potencial V tem que tender a zero. E ele cai com o raio, certo? Tanto que a gente viu na outra definição, que era V igual a Q, 4π epsilon zero d cosseno de teta r, né? Então meu potencial elétrico cai com o raio, beleza? Se eu tenho o meu dipolo elétrico um pouco mais separado, eu aumento esse valor de d aqui. Então a minha carga negativa está mais distante. Eu preciso que o meu ponto P esteja ainda mais distante para que eu consiga enxergar essas cargas como uma só. É um exemplo aqui que eu estou dando para a gente entender que quanto maior é essa distância D, maior vai ser o potencial percebido por esse ponto P. E, obviamente, quanto maior for a carga Q e menos Q dessas partículas, maior também será o potencial visto no ponto P. Então, eu posso relacionar essas quantidades aqui com um vetor, que eu vou chamar de vetor momento de dipolo. Momento de dipolo elétrico, né? Momento de dipolo elétrico, especificamente porque a gente está tratando de cargas elétricas. Então, eu vou chamar esse vetor de vetor P. E esse vetor P será simplesmente o somatório da minha carga Q no ponto K, um ponto qualquer, multiplicado pela minha posição desta carga qualquer, para todo K, né? Então, quem é que vai ser o meu momento de dipolo elétrico para um dipolo com duas. Opa, isso aqui é outra letra. Vamos lá. Quem é que vai ser o meu momento de dipolo para duas cargas no espaço? Então aqui, ó, quem é que eu posso dizer que são meus vetores R, né? Se eu estou colocando o meu dipolo ao longo do eixo Z, vamos dizer que eu estou colocando meu dipolo ao longo do eixo Z, na origem, certo? Então, na origem, essa distância aqui vai ser d sobre 2 e d sobre 2. Só que esse meu primeiro d sobre 2 está na direção de z a z. E o meu segundo d sobre 2 está na direção de menos a z. Então, meu somatório vai ser igual a q d sobre 2 a z mais. Aí aqui eu vou ter menos q, que é a quantidade de carga, menos d sobre 2 a z. Toda vez eu estou querendo escrever rho, né? Então, meu momento de dipolo será igual a q vezes d a z. Note que, especificamente, para o dipolo elétrico com duas cargas, né? Eu posso dizer que esse cara daqui é a minha carga Q multiplicado por um certo vetor D. Este vetor D é o vetor que aponta da carga negativa para a carga positiva. Então posso fazer esta convenção. Certo? Mas essa aqui é a definição geral de momento de dipolo. Quanto maior é o módulo desse meu vetor momento de dipolo, mais polarizado está o meu dipolo. Ok? Beleza. Não, de novo. Tem algum problema aqui. Ele estava funcionando bem e agora ele está vazio.
Travou outra vez. Caramba. Oi. Não sei que falha que tá dando. Peraí, alguém perguntou alguma coisa. Esse R da definição de dipolo elétrico é a distância das partículas para o meio entre elas. É, o R da definição de dipolo elétrico é o vetor posição. Na verdade, qual R, né? O vetor R ou o R normal? Se for o R normal, vetor R é o vetor posição. Vetor R era o vetor posição, né? Então, beleza, a gente tem aqui o meu potencial, a gente estava dando ele por 4 sobre pi, epsilon 0, d cosseno de θ sobre r ao quadrado. Vamos agora relacionar esse cara com o vetor momento de dipolo, que é q vezes o vetor d que aponta entre as duas cargas. Então, meu vetor d e, por consequência, o meu momento de dipolo irão apontar na direção da carga negativa para a carga positiva. Então, da carga negativa para a carga positiva. Se eu quero avaliar esse cara daqui num ponto P qualquer do espaço, num ponto de avaliação, o meu vetor R é o vetor posição deste ponto P. Então, eu posso dizer que a projeção de P, do P, no caso, do momento de dipolo, a projeção do momento de dipolo no meu vetor posição R, essa projeção, esse comprimento aqui, é o módulo de P. Então, módulo de P cosseno de teta, já que esse ângulo aqui é teta, né? Então, essa projeção aqui é P interno R. Esse cara está aqui, né? Então, esse cara daqui, ó, quem é? Nada mais é do que o numerador aqui é o módulo de P cosseno teta. O módulo de P aqui é a quantidade de carga vezes a distância d, que é o módulo do vetor de distância entre as duas cargas. Então, eu posso dizer que o meu potencial elétrico V é igual a o meu vetor momento de dipolo, produto interno, o meu vetor posição R, dividido por 4π epsilon zero vezes r ao quadrado. Beleza. Não, falta um detalhe aqui, né? Esse cara daqui é P cosseno de teta, só que esse cara daqui é P cosseno de teta vezes o raio R, né? Esse produto interno aqui é módulo de um vetor vezes o módulo do outro vezes o cosseno de teta. Então faltou um detalhe. Quem é esse cara daqui? Esse cara daqui é P cosseno de teta sobre R. Então esse cara sobra aqui um R ao cubo, né? Sobra aqui um R ao cubo. Vocês entenderam por que que sobra um R ao cubo aqui? Não, a minha versão do Linux é o Ubuntu normal. Provavelmente eu vou ter que formatar, eu vou botar alguma coisa mais leve, que meu PC não tá aguentando. Tem alguma bugaria aqui, mas esse PC é antigo. Eu não usava ele, porque eu não uso para apresentações, né? Vocês sabem que eu não gosto de apresentação de PowerPoint, essas coisas.
Quem cursou aí circuitos, eletrônica comigo sabe que eu não gosto muito dessas coisas. Eu prefiro realmente escrever no quadro, né? Então, meu computador, ele nunca foi de grande utilidade. Eu usava ele para uma vez ou outra, né? Agora que a gente está em pandemia, estamos em casa fazendo tudo online, meu computador está trabalhando assim como nunca. E aí ele não é uma máquina muito boa, até porque eu não gastei muito dinheiro, que eu não preciso de máquinas muito boas. A gente tem computadores lá, né, na Waxa, nós temos computadores legais lá. Então as minhas simulações, essas coisas mais complexas, eu fazia lá na Waxa. Aqui em casa eu tinha isso aqui só quando eu tinha alguma apresentação que precisava fazer, uma coisa especial. Aí, não, essa máquina tá velhinha, mas ok. De repente agora eu tô usando ela no seu potencial máximo, que claramente não é suficiente, né? Mas, enfim. Vou ver o que eu posso fazer. Talvez colocar um outro operacional, um Ubuntu da vida, uma coisa assim. Beleza? Vamos continuar. Então a gente definiu dessa forma aqui, né? E o que que acontece se eu tenho um vetor dipolo? Se eu tenho um dipolo elétrico que não está na origem? Vou apagar aqui. O que que acontece se eu tenho um dipolo elétrico que não está na origem? Então, vamos fazer aqui um sistema de coordenadas x, y e z. E o meu dipolo não está na origem. O dipolo está num ponto. E obviamente eu vou sempre apontar para o centro do dipolo, né? Por quê? Porque eu estou fazendo a aproximação de que a minha distância entre o dipolo e o ponto de observação é muito menor do que a distância d entre as duas cargas. Então quem é que vai ser esse meu vetor? Esse é o meu vetor posição. Então é o vetor R. Só que, obviamente, ele é a posição da carga, né? Então, R' na notação que nós estamos usando. O meu ponto de observação, P, estará num vetor posição R. Então, eu vou avaliar esse dipolo elétrico fazendo uma transferência aqui, fazendo uma subtração. Eu vou substituir esse R por este vetor. E esse vetor aqui será R menos R', como a gente está fazendo toda vez, né? Com todas as outras definições. Então, o meu potencial causado por um dipolo elétrico vai ter a forma. O meu vetor, momento de dipolo, produto interno, R menos R'. Sobre 4π epsilon zero, módulo de R menos R' ao cubo. Então, esse cara daqui vai ser a forma do meu potencial elétrico provocado por um dipolo elétrico. Quem é que vai ser então o campo elétrico provocado por esse dipolo, né? Eu posso encontrar o campo elétrico como sendo menos o gradiente do potencial. Então basta encontrar aqui o gradiente do meu potencial. Então quem é que ele vai ser? Vamos apagar todo mundo aqui. Meu campo elétrico vai ser igual a menos o gradiente do potencial, que eu posso expressar como menos del V del R a R mais 1 sobre R del V del teta a teta mais 1 sobre R seno teta, del V, del Φ, a Φ. Só que o que acontece? O meu momento de dipolo, né? Meu momento de dipolo não, né? Meu potencial que é causado pelo dipolo
ele tem simetria em relação à minha coordenada φ. Minha coordenada φ é a que rotaciona, né, em torno do meu dipolo. Então, meu potencial, minhas superfícies equipotenciais, né, estão ao longo de φ. Todas elas têm o mesmo potencial, né? Significa que o meu campo não possui componentes em φ. Eu posso, então, portanto, cancelar esta terceira, porque eu sei que a variação parcial de V com φ é igual a zero. Posso cancelar essa terceira componente. Beleza. Então, quem são essas derivadas aqui, né? Meu campo elétrico vai ser igual a QD cosseno de teta sobre 2π epsilon zero R ao cubo AR, na direção de R, mais QD seno de teta sobre 4π epsilon zero R ao cubo A teta. Então eu posso reescrever esse campo elétrico como sendo Q vezes D sobre 4π epsilon zero r ao cubo, que multiplica 2 cosseno de teta ar mais seno de teta a teta. Como é que vão ser agora as linhas de campo ao longo do eixo z rho? Desculpa, ao longo do eixo z rho, não, né? Como é que vão ser as linhas de campo? Como é que vão ser as linhas de campo ao longo do plano z rho, né? Então, deixa eu apagar aqui. Beleza, então eu vou ignorar esse módulo por enquanto e vou focar mais nessa questão aqui. Então, eu estou aqui desenhando meu plano Z rho. Então, isso aqui, por que Z rho? Esse aqui seria uma direção ao longo do plano XY, só que com um φ qualquer, né? Então, vamos começar a desenhar as linhas de campo. Quem são as linhas de campo em θ igual a zero? Para θ igual a zero, o cosseno de θ é igual a 1. Cosseno de zero é zero. E o seno de zero é igual a zero. Então, todos os meus vetores de campo elétrico ao longo do meu θ igual a zero possuem componente positiva, né? Porque todos esses componentes são positivos, possuem componentes positivas na direção de AR. Então, aqui na direção de AR, o meu campo elétrico segue nessa direção, caindo ou o cubo do raio. O que que acontece, por exemplo, quando eu atinjo θ igual a 90 graus, θ igual a π sobre 2, por exemplo? Então, quando eu tenho θ igual a π sobre 2, o cosseno de 90 graus vai ser igual a zero, enquanto o seno de 90 graus vai ser igual a 1. Então, meus campos agora irão apontar na direção de ateta, na direção positiva de ateta, né? Já que todas essas quantidades aqui são positivas. Então, ó, onde é que está essa linha, né? Essa linha teta igual a 90 graus, ela está aqui, né? Então, meu ateta está apontando na direção menos z, e esse campo elétrico aqui cai com o cubo do raio. O que que acontece agora quando eu atinjo
quando eu atinjo θ igual a 180 graus. Então, meu cosseno de 180 é menos 1, enquanto meu seno de 180 é 0 graus. Então, agora, o meu campo elétrico está apontando com a mesma direção, com o mesmo módulo, mas na direção menos AR, quando comparado a o que foi desenhado aqui no eixo Z na parte positiva. Então, ele está apontando na direção menos AR, que aqui é apontando para a origem, caindo também com o cubo do raio. E quando a gente faz para o último caso, para 270 graus, a gente vê que o cosseno vai dar igual a zero e o seno vai dar igual a menos 1. Então ele vai apontar na direção menos a teta. Beleza, então como é que estão essas linhas de campo? As linhas de campo surgem na origem, que é onde está o meu dipolo, tangenciam aqui, né? Sempre tangenciam essas linhas e voltam para a origem. Então, ó, as minhas linhas de campo elétrico estão fazendo isso aqui. Certo? Apontando sempre na tangencial. Meu campo elétrico aponta na tangencial dessas linhas, né? E as linhas apontam na tangencial do campo. Então, não, o que eu fiz? Eu fiz alguma besteira aqui. Isso aqui está na direção errada. Todos eles seguem na mesma direção, né? As linhas de campo seguem nessa direção. Foi isso que eu errei. Exatamente. É isso aqui, Robson. O θ, ele não pode valer 270. O θ, naquele ponto, continua valendo o mesmo. θ varia de 0 a 180. Foi isso que eu errei. Exatamente. Foi aqui que o erro aconteceu. Nesses pontos aqui, eu não tenho θ 270, não. Eu tenho θ igual a 90 graus, do mesmo jeito. Foi esse aqui o meu erro. Tudo bem. Então, aqui, ó. E sempre caindo com o cubo do raio, certo? Então as superfícies, as linhas de fluxo de campo serão essas em torno do dipolo. Note que esta figura aqui, ela tem simetria em relação a φ. Então onde é que está φ? φ está girando aqui, né, nesse sentido. Então aqui o que a gente vê são cascas de rosquinha, né? Os toroides. Então a gente vê essas cascas aqui de superfícies de linha de campo elétrico. Perfeito? Ok, beleza. Então, para finalizar, vamos dar uma olhada em densidade de energia em campos eletrostáticos, certo? Então, a gente, além de definir toda essa questão, né, de potencial elétrico, vamos agora olhar qual que é a energia armazenada em um sistema quando eu tenho uma determinada distribuição de cargas. Vamos raciocinar da seguinte forma. Suponho que eu tenha uma carga Q. E esta carga Q, ela vai criar em torno de si um potencial elétrico. Aqui a gente pode representar as linhas de campo elétrico, que vão ser radiais. E quem serão as linhas de potencial elétrico? As linhas de potencial elétrico são normais às linhas de potencial elétrico.
estão aqui em amarelo estão as minhas linhas de campo, e aqui em azul estão as minhas linhas de potencial. Agora imagine que eu tenho uma carga elétrica que está num ponto de potencial nulo. Por exemplo, ela pode estar no infinito. Eu tenho uma segunda carga, então eu vou chamar essa minha primeira carga de Q1 e essa minha segunda carga eu vou chamar de Q2. Quando eu movimento esta carga para um ponto interno, ou um ponto aqui próximo da minha carga Q1, movimentei, por exemplo, a minha carga Q2 para cá. Eu preciso realizar um certo trabalho W. E como o meu campo elétrico é conservativo, esta energia está, portanto, armazenada neste sistema. E qual vai ser a manifestação dessa energia se eu deixar Q2 livre? Esse campo elétrico vai provocar uma força elétrica que vai repelir Q2, no caso aqui de ser uma força repelente, né? Vai repelir Q2, expulsando-o de volta para o ponto no infinito, devolvendo essa energia na forma de um trabalho, expulsando Q2 da vizinhança de Q1. A mesma coisa acontece se a força entre Q1 e Q2 for atrativa, só que no sentido contrário, né? Só que no, nos valores negativos aqui. Mas o que vai acontecer é a mesma coisa. Eu preciso de um trabalho para poder atrair as duas cargas para uma vizinhança e eu também eu posso receber essa energia de volta. Então, nesse ponto aqui em que as cargas estão próximas uma da outra, elas estão com uma determinada energia acumulada. É a energia potencial elétrica. Então, qual que é a energia? Se eu tenho, por exemplo, três cargas, Q1, Q2 e Q3, eu posso dizer que a energia acumulada é a energia necessária para trazer essas três cargas de fora dessa região, ou seja, numa região de potencial nulo, para esses pontos. Então, eu vou ter três movimentos aqui. Eu vou ter uma energia, um trabalho, associado ao movimento da carga Q1 de um ponto fora dessa região, de um ponto externo, de um ponto muito distante, para esta região. Depois, eu vou ter um certo trabalho 2 para trazer a segunda carga e um trabalho 3 causado pela terceira carga. A minha energia acumulada, eu posso chamar de WE, vai ser a soma dos trabalhos realizados através da movimentação dessas três cargas. Então vamos colocar ela nessa ordem, certo? Vamos colocar ela nesta ordem específica. Quem é que vai ser o meu primeiro trabalho, né? Então vamos dizer aqui quem é meu WE. Vamos supor que eu trouxe primeiro a carga Q1 do infinito para esse ponto. Se Q1 é a minha primeira carga, ou seja, não existia carga alguma no espaço anteriormente à chegada de Q1, não há trabalho com a movimentação de Q1 do ponto de vista da força elétrica, né? Por que não há trabalho do ponto de vista da força elétrica? Porque não existia potencial elétrico nessa região antes de trazer Q1 para cá. Então, não houve diferença de potencial entre os dois pontos em que se movimentou o Q1 antes e depois. Certo? Agora a gente vai movimentar a carga Q2. E agora, no caso da carga Q2, agora sim, existe um potencial. E esse potencial foi estabelecido pela minha carga Q1. Então eu posso dizer que Q2 teve um certo trabalho. Quem é o trabalho? É a quantidade de carga multiplicado pela diferença de potencial, né? Entre no infinito e o ponto onde eu estou agora. Então, no ponto onde eu estou agora, vai ter um certo potencial, que eu vou dizer que é o potencial em 2, causado pela presença da carga 1, menos o meu potencial inicial, né? Mas quem é o meu potencial inicial? Eu estou definindo o meu potencial inicial como sendo o potencial no infinito, que é zero. Então, eu posso desconsiderar esta parcela e dizer que
O trabalho necessário para trazer Q2 do infinito até essa região foi Q2 vezes o potencial em 2 provocado por 1. E agora eu vou trazer a terceira carga. A terceira carga tem valor Q3. Quem é que ela é, né? Então, quem é o meu potencial do ponto final? Agora, no meu ponto final, quando eu introduzo o Q3, já existe a presença de duas cargas, da carga Q1 e da carga Q2. Então, eu vou ter um potencial em 3 provocado pela carga 1, somado a um potencial em 3 provocado pela carga 2, menos o meu potencial inicial. Só que o meu potencial inicial está no infinito, então eu não preciso considerar essa questão. Eu considero igual a zero, né? Beleza. Então encontramos aqui uma medida da energia. Só que essa medida não é tão interessante, né? Porque ela não relaciona a Q1. Ela supõe que você precisa fazer isso nessa ordem específica. Então vamos fazer o seguinte. Vamos calcular a mesma quantidade WE, só que agora na ordem contrária. Vamos supor que primeiro nós estamos introduzindo Q3. Depois a gente introduz Q2 e depois a gente introduz Q1. Então vamos fazer no sentido contrário. Então a minha mesma energia, WE, vai ser igual à energia W3. Só que nessa situação nova, a carga 3 é a primeira carga a chegar no espaço. Então a energia necessária para trazer essa carga, do ponto de vista da força elétrica, será igual a zero. Beleza. A segunda carga será Q2. Quem é o potencial agora sofrido pela carga Q2 no ponto final? É o potencial em 2 sofrido pela presença da carga 3, mais Q1. E Q1 agora no seu ponto final está submetido a que potencial? Está submetido ao potencial em 1 devido à carga 2, mais o potencial em 1 devido à carga 3. Beleza. Então aqui eu posso fazer a soma simples. 2WE é igual a Q1, que multiplica V12 mais V13, mais a carga 2, que multiplica o potencial sofrido no ponto 2 devido à presença da carga 1, mais o potencial sofrido no ponto 2 devido à presença da carga 3, mais Q3, a carga 3, né, acrescentada, multiplicada pelo seu potencial V31 mais V32. Ok. E agora? O que que a gente faz com esse resultado aqui, né? Eu vou passar o 2 dividindo, então meu W é igual a 1 sobre 2. Quem são essas quantidades aqui, né? Note que essa quantidade V12 mais V13 é o potencial absoluto no ponto Q1 quando toda a minha distribuição de carga já está presente. Por que que eu sei disso? Porque Q1 foi a terceira e última carga, né? Nessa segunda situação aqui, né? Então, quem é o meu potencial na minha carga Q1 quando todas as cargas já estão aqui na minha região? Ele vai ser o potencial causado por 2 mais o potencial causado por 3. Certo? Porque a própria carga Q1, na origem, né, se eu avalio qual é o potencial no ponto, no exato ponto onde está a carga Q1, esse potencial aqui é zero devido a Q1. Né? Então, o meu potencial absoluto aqui em 1 é apenas o potencial causado por 2 mais o potencial causado por 3, que é o que eu tenho aqui. Então eu posso dizer que essa minha primeira parcela é Q1 vezes V1, em que V1 é o meu potencial elétrico no ponto 1 absoluto, com toda a distribuição de cargas pronta, certo? Na forma final. Mais Q2, V2. Mais Q3, V3, pela mesma razão.
Então agora eu posso estabelecer uma relação direta entre a minha energia armazenada naquela região e as cargas que estão presentes naquela região e o potencial elétrico. Eu posso generalizar essa energia dizendo que ela é 1 sobre 2 vezes o somatório para todo o K da quantidade de carga K no potencial K. Isso para cargas pontuais. Se eu tenho uma distribuição de cargas, então eu vou dizer que a minha energia WE é igual a 1 sobre 2 integral de rho V dV. Rho V vezes o potencial V dV. Esse V aqui é o potencial e esse dV é a integral espacial. Certo? É o elemento infinitesimal de espaço. Obviamente, se eu tenho uma distribuição linear de cargas, então que eu tenho a integral de rho L V dL. E se eu tenho uma distribuição superficial, então 1 sobre 2 integral de rho S vezes o potencial dS. Ok. Deixa eu apagar essa página, ele já volta aqui para o meu ponto original. Então vamos partir dessa equação aqui, né? A minha energia é 1 sobre 2 vezes a integral da minha distribuição de cargas vezes o meu potencial dV. Certo? Vezes o meu potencial vezes o meu elemento infinitesimal de volume dV. Eu posso usar a lei de Gauss para reescrever essa equação aqui como a integral do divergente do campo densidade de fluxo elétrico vezes o meu potencial e essa integral aqui ao longo do volume em que eu estou observando a minha distribuição de cargas. A gente pode expandir ainda um pouco mais aqui essa igualdade, né? Porque a gente sabe que o meu divergente de um campo vetorial por um campo duplo. Peraí. O meu divergente de um campo escalar multiplicado por um campo vetorial. Eu sei que esse cara daqui é o meu campo vetorial multiplicado pelo gradiente do campo escalar, mais o meu campo escalar multiplicado pelo divergente do meu campo vetorial. Ou seja, eu posso reescrever para encontrar quem é, para encontrar uma igualdade para o divergente de D, né? Para esse produto aqui, né? Porque o meu produto tem V vezes o divergente de D, né? E isso surgiu aqui, ó, V vezes o divergente de D. Então eu posso reescrever essa quantidade dizendo que V divergente de D é igual a divergente de V vezes D menos D produto interno gradiente de V. Posso estabelecer essa igualdade aqui. Então, eu posso dizer que meu W é, minha energia total, né, é 1 sobre 2 vezes a integral no volume de. Do divergente de V vezes D, dV, menos 1 sobre 2. Integral também no volume do campo D, pois o gradiente de V, dV. A gente pode aplicar o teorema da divergência
nesse primeiro termo, porque a gente tem o divergente, né? Tem uma quantidade aqui que é um campo escalar. Então, aplicando o teorema da divergência, essa primeira integral torna-se 1 sobre 2 do fluxo na superfície S, que limita o volume V deste campo aqui. Então, fluxo de V vezes D interno ds. Isso menos 1 sobre 2 integral de V. O campo D, né, a gente pode manter como o próprio campo D, mas vocês devem lembrar-se que o meu gradiente de V se relaciona ao campo elétrico, né? Meu campo elétrico é igual a menos o gradiente de V. Então, posso substituir esse cara daqui por E. E ainda vai sobrar um sinal negativo que eu uso para cancelar aqui. DV. Beleza. Eu procurei duas literaturas. Nas duas literaturas me deram uma explicação que eu não achei convincente da razão pela qual esta primeira parcela da integral é igual a zero. Não gostei dessas duas explicações. Eu vou precisar repensar sobre isso ou encontrar uma outra definição. Mas nas literaturas que eu encontrei, a justificativa foi que esse termo aqui cai muito rapidamente para zero. Então, quando a minha superfície é grande, ou seja, ela está em campos distantes, esta integral aqui vai tender a zero, o que faz com que o meu WE seja igual a 1 sobre 2. Aí eu posso colocar aqui a integral no volume de epsilon zero vezes o campo elétrico, interno campo elétrico, no volume. Eu real não gosto dessa explicação. Tipo, não me senti satisfeito de maneira alguma. Mas eu olhei em dois livros diferentes. Eu olhei no Haidt e olhei no Sadiku. E os dois usavam essa mesma questão. Eu ainda vou procurar um pouquinho mais para entender por que isso aqui é igual a zero. Tá? Porque para mim esse cara daqui, mesmo que caia com muita rapidez, ele é pequeno, mas não zero, né? Bem, e está aqui a equação que relaciona energia com o campo elétrico, certo? A energia armazenada em um espaço pode ser dado por esta quantidade, né? Que obviamente também pode ser escrito na sua forma escalar, né? Enfim, estou fazendo aqui um produto interno, então posso dizer que esse cara daqui é 1 sobre 2, integral de epsilon zero, o módulo de E ao quadrado, integrado ao longo do volume. Beleza? Ok, gente. Eu acho que a gente vai ficando por aqui, tá? Eu encontrei um esquema que é mais fluido, que funciona melhor. Eu acho que vai ser melhor assim. Esse programa também é mais. Tem até mais recurso, eu achei ele até melhor do que o outro. Mas é isso, vocês têm alguma dúvida? Esse aqui vai sair um pouco mais rápido, porque nesse caso aqui. Deixa eu parar de gravar então. Vou parar de gravar aqui. Pode perguntar sobre a lista, sim. Vou parar aqui.